O Grupo Jangada é referência no estado. Juntos somos o Grupo Jangada. As informações atualizadas do campo. Momento Rural. Estamos chegando mais uma vez aqui nas nossas plataformas digitais com o nosso Momento Rural, esse encontro marcado que temos com você que nos acompanha pelo Facebook. Curta, compartilhe e marque seus amigos. A você que está conosco pelo YouTube, não esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho de notificações, se inscrever no nosso canal para rever todos os programas que já foram ao ar. Esse é o último programa que vai abordar aqui o tema agricultura familiar. Se você perdeu os programas passados, está aí à sua disposição em nosso canal para você rever e, claro, acompanhar todo esse desenvolvimento que nós estamos trazendo a respeito deste assunto com o nosso convidado especial que está mais uma vez aqui conosco, é o Ademar Roque Zanata, o Zanata, ele que é secretário municipal de agricultura familiar do município de Dourados e que vai no programa de hoje finalizar com a gente esse assunto, agricultura familiar. Zanata, seja bem-vindo novamente. Obrigado, Paulo, para vocês aí, Mauro, um abraço também, Éder, que está sempre gente com a gente aí, uma equipe que nos deixa a gente muito tranquilo. Acredito que isso também ajuda muito a gente na discussão dos assuntos. Quando o ambiente é bom, a coisa flui melhor. Vai rápido, né? E aqui vai rápido. Aliás, é rápido mesmo. Quando a gente vê, acabou o tempo. É porque o papo é bom, viu, Zanata? E as coisas acabam acontecendo. Ok, também concordo. E hoje, com certeza, nós vamos aproveitar muito bem a sua presença e explorar, claro, a sua experiência que você tem, já comprovada, inclusive, na prática, dentro do assunto que nós estamos abordando, que é agricultura familiar, mas hoje você como gestor. E a gente, como fala em termos de gestão, e a gente tem visto também, por parte do Ministério da Saúde, da ministra Tereza Cristina, através do governo federal, e também, claro, a gente pode pensar diferente, porque a nossa cidade, Dourados, o estado de Mato Grosso do Sul, passa por situações como essa, para falar de titularização dos assentamentos, as pessoas que querem ter aí seu título de posse definitiva daquele lote, estão trabalhando lá. Como é que está essa questão? Como é que a Prefeitura de Dourados está agindo nesse sentido? O Paulo, bem lembrado, é uma das preocupações, eu sempre acompanhei isso, claro, de fora, né? E percebi também que ao longo de muitos anos houve algumas tentativas, né, de governos passados de se legalizar, de se colocar, digamos, na mão do assentado aquilo que é a coisa mais importante, que dá, digamos, a honra, né, da pessoa falar sou dono, né? Enquanto o assentado está lá com a simples autorização, digamos, para estar em cima de um pedaço de terra, aquilo não deixa ele dormir sossegado. Isso a gente tem que entender que é assim. Se houve critérios ou não houve critérios de assentar as pessoas, aí não cabe ao assentado. Sim. Eu digo que se tem alguém responsável ou irresponsável de ter feito algumas coisas nessa questão de assentamentos, não é o assentado o culpado. Sim. E aí é que eu digo que eu de cara, de pronto, quando assumimos a secretaria aí, que já estava colocado pelo Ministério da Agricultura, através da nossa grande ministra Tereza Cristina, que é bom que se enfatize isso, né? Não é à toa que ela é elogiada pelo governo federal. Inclusive pela oposição. Ela é aceita em todos os lugares aí, né? Imagina uma mulher dessa com 2,5 de altura. É verdade. Então, nesse ponto, quando junto com ela estava lá o Naban também, e que é um dos que está responsável nessa linha de regularização fundiária, de pronto, na primeira live que ela fez com a gente, nós logo em seguida homologamos, digamos, a nossa adesão, e aí o prefeito também... De pronto, o Alan também já concordando e assinando também, né, como gestor, ele que fez, digamos, essa adesão oficialmente junto ao INCRA. E a partir daí, então, posso informar que nós temos, então, uma equipe já formada, tem técnicos, agrônomos e auxiliares aí treinados, o INCRA treinou virtualmente, porque não tinha outra forma de fazer, mas a equipe está pronta para, junto com o chefe do INCRA e pessoas também habilitadas para isso, sair a campo e vamos ver
fazer de tudo para esses dois assentamentos aqui de Dourados, que são passíveis de regularização, que é o Lagoa Grande, com 151 lotes e o Amparo 67, de a gente titular o máximo possível. Sim. Tem uns critérios, não são, claro, não vai ser, falar, vamos dar título para qualquer um. Tem umas regras a serem cumpridas, principalmente essa questão dos últimos 5 anos, né? Sim. Quem está em cima do lote com menos de 5 anos, esse talvez tenha que esperar um segundo momento, tá? Mas os outros mais antigos, então, pelo que nos foi passado e pelas informações que nós temos até hoje, e pelos exemplos que já estamos vendo a nível de Brasil, de outros assentamentos, onde está, digamos, acontecendo a titularização desses lotes, eu vejo com bons olhos e que grande parte desses lotes, dos nossos assentamentos, venham a ser regularizados. E aí dá autonomia, dá liberdade, inclusive até para negociar. Sim. Eu acho que é um direito, né? Esses assentamentos nossos aí. E para buscar linhas de crédito, quando você tem algo no seu nome legalizado, também tudo facilita, né? Sim, isso é um dos pontos até importantes. Você pode colocar aquilo como uma garantia. Sim. Nenhum banco vai dar dinheiro. Eu vejo, às vezes, algumas pessoas criticando aí o sistema bancário, coisa assim. Não, porque não sei o que tem que... Não existe essa coisa. Não existe alguém que te dê dinheiro sem e garantias. Que não queira uma contrapartida, uma garantia. É. Então, se você tem um lote, que é o caso dos assentamentos, e você conseguir colocar aquilo ali como uma garantia, você vai trabalhar aquilo lá, fazendo bem feito ou mal feito, mas isso é um problema de ser humano, sim, é um problema de cada um. Mas ao menos você ter criar esse direito. Criar possibilidade. Criar a possibilidade, é isso aí. É. Então, esse é um dos pontos aí que a gente está indo, está no caminho, e vamos mexer o que precisar, a prefeitura vai dar, aliás, está dando, sim, né? Porque na medida que você coloca funcionários pagos pelo município para fazer esse tipo de trabalho, é um reconhecimento, digamos, que não é em conteste isso, né? De que a prefeitura está afim de colaborar. É um veículo, é ir atrás de documento em cartório. É, não, enfim, é na teoria, né? Na prática, né? Na prática, isso. Vamos fazer importante. Mesmo, vamos fazer mesmo. Com toda certeza. Uhum. Nosso Momento Rural é um oferecimento do nosso parceiro, do nosso colaborador, né? A Agro Jangada, que está sempre com a gente aqui trazendo os nossos assuntos, os nossos temas para o nosso programa. Agro Jangada, que é referência no agronegócio em Mato Grosso do Sul, na agricultura, na pecuária, armazenagem e tratamento industrial de sementes, além de distribuição de insumos. Agro Jangada, soluções para o agronegócio ir mais longe. Ô Zanata, você, como a gente falou ao longo dos nossos programas, você tem a experiência de já ter vivido na prática, exercido essa atividade na agricultura familiar, passou por instituições importantes que também estiveram lado a lado nesse setor agro e hoje ocupa essa função maior do nosso município, que é essa Secretaria de Agricultura. Para quem está nos assistindo nesse momento, nos acompanhando, que conselho, diante da tua experiência que você tem, você daria para esse quem pretende iniciar uma atividade, sobretudo na agricultura familiar ou no pequeno negócio do setor agro? Quais são os primeiros passos que essa pessoa deve ter e qual o conselho, com a sua experiência, que você daria para essa pessoa que está nos assistindo nesse momento? Sim, eu não poderia ser diferente, né? Porque, igual você falou, eu vivi dentro de empresas de alta tecnologia. Então, o que eu diria para quem quer iniciar? Não é mais o tempo de ir com a enxadinha e etc, não. Toda atividade, ela tem que ser calcada num projeto, tá? E para isso tem os sistemas S aí que pode auxiliar, tá? O Senar está fazendo um trabalho muito interessante, tá? Sim. Tem feito um trabalho muito interessante, tem know-how, tem como instruir bem. Então, quem quer investir numa pequena propriedade, numa atividade, digamos, que não seja essas maiores. É bom enfatizar também, Paulo, que às vezes a termologia familiar, ela meio que estigmatiza ou ela meio que distancia o nosso trabalho do médio e do grande. Nós estamos vendo, e aí eu digo a prefeitura de Dourados, o prefeito, a equipe, digamos, da prefeitura, nós não fazemos muito essa distinção, não.
Nós estamos sabendo muito bem, digamos, quem precisa do apoio, aquele direto, mas não estamos esquecendo do médio e do grande. Tá? É só olhar para o município de Dourados e ver o tamanho, a dimensão das empresas que estão vindo para cá. Se nós tivermos, digamos, o sucesso de que a ferrovia passe como está desenhado aí a gente vai ver um boom aí de grandes empresas e que são muito necessárias, tá? Isso a gente não pode esquecer. Claro, quando nós arrumamos uma estrada ou arrumamos uma ferrovia ou corremos atrás de armazenamento, que é o grande problema hoje, de você ter que vender aquela produção imediatamente porque você não tem onde guardar. E eu digo assim, se hoje nós estamos alimentando 1/6 da população mundial, são mais de 1 bilhão de pessoas que nós estamos botando comida na boca, você imagina se você tiver dentro da sua propriedade um sistema de armazenamento para você vender aquele produto na hora que você quiser. Então, eu ainda, esse dia falando com um grupo de pessoas com quem a gente está, falei, não chegamos no momento ainda de leiloar o produto. Tá? Hoje nós estamos vendendo o produto a um preço que para muitos é astronômico, né? Mas nós não chegamos ainda num momento que eu acho que chega muito próximo. Sim. Aquilo que a gente dizia que em algum momento nós íamos ser o celeiro do mundo, nós já estamos sendo. Sim, sim. A forma de nós vendermos o produto é que nós temos que trabalhar essa questão, e aí passa pelo armazenamento. Sim. Nós somos carentes de armazenamento. Nós estamos indo atrás de grupos aí, inclusive que estão instalados aqui próximo, às vezes, da gente, mas estamos trazendo para Dourados. Sim. Aí entra a questão das outras secretarias e do próprio prefeito, a vontade conjunto, de trazer, de incrementar o distrito industrial. O distrito industrial, ele ficou primeiro na mão do município, daqui um pouco na mão do estado. Agora já houve reuniões e está acertado de passar isso para o município de vez. Inclusive com a disposição do prefeito e do próprio secretário de desenvolvimento, o Clériston, de refazer, redesenhar a distribuição daqueles lotes que estão lá ainda. Existe uma área muito grande de industrial que tem que ser redesenhada desde a caracterização do tamanho dos lotes. Sim. Então nós temos muita condição de acomodar ali dentro do distrito industrial grandes empresas, né, que queiram vir para cá. E a questão do armazenamento é muito importante. Sim. Então eu digo assim, apesar da termologia da nossa secretaria agregar ali o familiar, ela não é restrita. Sim. Ela não é restrita. O leque é muito maior. É muito maior e nós não podemos nunca fechar os olhos para essa dinâmica toda que o município está oferecendo aí, sabe? Sim. Nós estamos muito bem localizados agora com essa bioceânica, então nem se fala. Se alguém achava que nós estávamos no final da linha, hoje nós estamos muito no centro da linha. Né? Se você for pegar a América do Sul e você olhar onde nós estamos hoje, considerando essa vazão aqui para o Chile, nós estamos no meio. Bem centralizado. Nós estamos centralizados. Então, se você pegar isso, né, aliado à terra boa, planície igual nós temos, gente que sabe fazer. Tá? Aqui o mais novo aqui tem 40 anos de agricultura. A experiência é A experiência é muito grande. Você anda na área rural aí, você vê equipamentos aí que você nem imagina, digamos. Tem gente que fala, mas como é que acontece o plantio, a colheita, que a gente não vê máquinas de tão grande e de tão eficiente que são os equipamentos hoje, que se trabalha de noite. E aquilo se planta num piscar de olhos e tal. Então, essas coisas aí é que diferem um pouquinho daquele pequeno. Mas nós temos que trabalhar junto e para todos. Com toda certeza. E aí vem incentivo, essa questão que eu te falei do distrito industrial, estradas, pontes, estar junto com o governo do estado. Né? Sim. O governo do estado hoje, felizmente, com essa alta de preços aí das commodities, duvido se algum economista previa uma entrada, um fluxo de caixa favorável ao Estado como está sendo hoje. Todos os orçamentos que foram feitos ano passado, em setembro, agosto, setembro, que é quando se começa a trabalhar orçamento nos estados e nas empresas, grandes empresas, trabalhavam num preço, digamos, de soja, milho, o boi, a celulose, num valor muito menor.
né? Hoje já temos valor. Hoje está entrando dinheiro aqui no estado, que é o Fundersul, que é o carreador desses recursos. Então nós temos condições de trabalhar isso aí, graças a essa evolução toda. Sim. Né? Por um lado, parece que é um pouco prejudicial, porque ela se torna um pouco mais cara, digamos, o acesso àquilo ali. Mas fazer o quê? Contra isso eu não vejo muita solução não, Paulo. Pelo menos a curto prazo. Para alimentar também, o mundo, nós vamos ter que pagar um preço. E o preço, né, às vezes pode ser um pouco mais salgado. É. Vocês poderiam ficar aqui por horas batendo esse papo aqui com o Zanata, mas estamos chegando ao final de mais uma edição do nosso Momento Rural. Agradecer ao Zanata pela disponibilidade, assim que fizemos o convite, prontamente aceitou estar aqui conosco, deu uma aula para a gente entender um pouquinho como é que funciona a questão da agricultura familiar, entender um pouquinho como é que funciona essa atividade essencial para todos os municípios, não é somente para a cidade de Dourados, para o estado de Mato Grosso do Sul, mas para o Brasil de um modo geral. Zanata, obrigado pela sua participação, seja sempre bem-vindo ao nosso Momento Rural. Paulo, esse é o primeiro, espero que não seja o último, e estamos sempre à disposição. Trago a você e para 92 um abraço sincero do prefeito, tá? O Alan, nessa parte, dentro do projeto, quando ele se lançou candidato, se você pegar a proposta dele, ela está muito focada nessa questão agrícola, tá? Ele foi muito sensível a isso. Os projetos que eu tenho levado a ele... nessa linha, ele não, em momento algum, ele falou não. Aí eu não sei se eu estou acertando todas, mas eu estou... Mas pelo menos você está tentando emplacar lá. É, tem dado certo. Mas pelo menos da classe. Mas ele está muito sensível a essa atividade e as outras também, mas aí eu vendo a minha em especial, né? E eu estou muito contente, estou muito... Assim, eu estou muito tranquilo no trabalho que a gente está fazendo lá. Sim. Eu acho que dá para a gente trabalhar legal, tá, Paulo? Que bom. E conto aí, se precisar aí da gente aí. Com o que certeza, voltar outras vezes. A gente volta aí, tá? Muito obrigado por esse espaço aí, sucesso para vocês, tá? Transmita o nosso abraço a todos da Secretaria, porque esse trabalho tem você como o principal gestor, mas tem toda uma equipe que trabalha para isso tudo funcionar, então transmita o nosso abraço para todos eles. Exatamente, meus diretores aí, o Guilherme, o Bosco, a Kalen, e aí entra a Bruna, os quatro diretores que são meus braços direito, e atrás deles aí, eu do lado, né? Assim tem mais uma equipe legal aí, sabe, que é isso, citar nomes aqui não convém, mas a todos eles o meu abraço, e se eles sabem disso, eu sempre fui muito sincero com eles, de que eu sozinho lá dentro também não fazia nada não. É assim mesmo. Tá? É com eles que a gente toca aquilo lá. Muito obrigado aí. Obrigado mais uma vez ao Zanata que esteve aqui conosco, e obrigado a você que nos acompanhou pelo nosso canal no Facebook. Curta, compartilhe, marque seus amigos para que eles possam também ter acesso ao nosso programa. A você que esteve conosco pelo YouTube, deixa o seu like, ative o sininho de notificações, se inscreva no nosso canal. Se você perdeu os programas, não se preocupe, vai ficar à sua disposição para você rever quantas vezes quiser. Vamos fechando por aqui o nosso Momento Rural, voltaremos na nossa próxima edição. Um abraço e até lá.